Alô? Pronto, vê. Oi. Bom dia a vocês, bem-vindos. Agradeço a presença de todos vocês, principalmente os que chegaram cedo. Quero agradecer principalmente às nossas anfitriãs, à Faculdade Santa Marcelina, com quem a gente já tem uma longa parceria, através da sua diretora e irmã Maria Aparecida Matias de Oliveira. Também agradeço à irmã Maria Matilde Bordan, administradora, e a presença da Valquíria, co-diretora de muitos anos, junto comigo, a presença e o trabalho do Laerte, organizador de toda a equipe mesmo, aliás, organizador da equipe que organizou o... Laerte foi quem convocou a equipe que vai participar das mesas, que organizou as mesas. Vou nomeá-los, estão aqui provavelmente todos: Eduardo Amaral Lira, Juliana Carvalho Gerken, Raquel Botelho, Raul França Filho, Rosa Luísa Lúcia Moisés e Valéria Viana França. Bom, agradeço antecipadamente a todos os participantes das mesas. Não vou nomeá-los, são muitos, eu contabilizei 18 participantes das 4 mesas que vão acontecer na sequência. Então, vão ser apresentados em cada mesa. Então, apenas os agradeço antecipadamente. Inspirado um pouco no nome do evento, fiquei pensando um pouquinho como é para mim, o que me foi bastante difícil escolher o que destacaria como elementos que tenho aprendido ao longo desses anos através deste dispositivo de rede. Acho que um ponto central é a deselitização. Isto teve e tem, né? Isto é uma consigna que teve muitas consequências. Esse passo para a exogamia, né? Que começou com uma preocupação que durante muito tempo tivemos, que era a premissa de articular, de um lado, uma enorme população carente de serviços, de todo tipo de serviços, entre os quais, claro, de escuta clínica, e uma, não tão enorme ainda, mas um crescente número de analistas em formação, do outro lado, né? Precisando mesmo de uma prática clínica para sua própria formação. Então, articular esses dois
elementos foi basicamente o que nos ocupou de início e bom, creio que em um primeiro momento não suspeitávamos a dimensão que tomaria, porque teve muitas consequências, inclusive não apenas em relação ao crescimento numérico, ao número de pessoas que convocamos, seja na população, seja nos analistas que estão hoje implicados nesse projeto. Mas, enfim, mesmo para o enriquecimento, para transformações muito importantes na prática clínica, creio que é algo que logo a gente aprendeu é que a demanda não é prévia à presença do analista na população. Isto é algo que, enfim, é uma equação que faz bastante diferença. É a presença do analista, é o olhar do analista nas diversas populações, ou, enfim, nos espaços que ele transita e se implica, enfim, ou começa a olhar para estes espaços com um olhar de desejo, quero dizer, de desejo de analista, né? que produz demanda, né? E não ao contrário. Por exemplo, descobrimos que claro, que é completamente diferente a deselitização, não quer dizer apenas se opor ao trabalho que é em consultórios de luxo por preços caros e em bairros exclusivos. Na realidade, a deselitização tem muitas consequências. Porque o tipo de prática que a gente encontrava em São Paulo quando a gente começou a dimensionar esse projeto era basicamente uma prática onde basicamente dois sujeitos se encontravam se em um consultório de luxo, em um bairro de luxo, mas basicamente para fazer algum tipo de processo que hoje, olhando para trás, me parece que é um pouco mais um processo quase que burocrático, um processo para ocupar lugares, para sustentar lugares. Bom, dar este passo rumo à exogamia, porque, claro, estou falando de estas análises que aconteciam sempre em instituições onde todos eram, bom, os analisandos eram os alunos, os professores eram os analistas, era basicamente isto, os analistas, professores, analisando / ensinando alunos. Bom, era um tipo de enquadre curioso e, bom, não muito divertido. Não passava muito tempo para isto virar um ritual mesmo, e onde teria pouca novidade. Bom, sair dos consultórios, ou melhor, exportar consultórios para a periferia e se encontrar com algo que é absolutamente inédito nestes tempos, né? Que é que um sujeito procure um analista por um sofrimento, não por uma formação, não por por uma solicitação de participar na escola, senão por um sofrimento, né? Por um sofrimento que procure ajuda, né? Bom, isto parece pouca coisa, mas acho que mudou muito.
Me lembro que, talvez, em um primeiro momento, muitos analistas nos deparavam com uma espécie de tentativa de ter que ensinar aos que não sabiam o que era análise, ensinar para poder analisá-los. Eu creio que, espero que já tenhamos desistido, né, desta perspectiva, né? Na realidade, um paciente não precisa saber absolutamente nada da análise para se beneficiar dela. E, bom, e é isto que vem acontecendo, na medida em que mais analistas têm um olhar para com estes espaços sociais, diferentes do que nosso próprio quarteirão, começa mesmo a haver demandas propriamente, no sentido mesmo de que pessoas procuram a rede, procuram, enfim, um atendimento. Nenhuma destas pessoas chega querendo análise. Por isso é que, sei que hoje tem uma mesa sobre a triagem, né? Por isso que a triagem, me parece, se torna tão importante. Suponho que a triagem não esteja aí para ensinar nada, né? Mas sim para verificar, para fazer uma primeira aposta, né, em relação à possibilidade de que alguém se beneficie, de que alguém tenha mesmo alguma possibilidade de se beneficiar de uma análise. Acho que tem sido muito criativo, tem sido muito feliz. Me parece que isto beneficiou muito todos os implicados. Eu creio que tanto os pacientes quanto os analistas, que e a nossa doutrina também, né? Creio que isto trouxe muitos benefícios. Quero dizer, o fato mesmo de estarmos em um campo hoje onde não estamos trabalhando, às vezes até escuto, né, de uma pessoa que já fez análise ou nunca fez análise. Bom, trabalhar com gente que não vem pedir análise, mas que se beneficia muito da análise, é uma situação bastante interessante e bastante divertida, né? É o que agrega para a doutrina, basicamente tira dela um certo tédio e uma certa decadência que a qual estava a caminho, né? Bom, só mais um pouquinho, eu quero... Bom, quero como este tema se inclui, eu acho que a gente não é, recentemente tive notícias importantes de outros lugares do mundo, do mundo não, do Brasil mesmo, mas são outros lugares do mundo para nós, né? De outros projetos, enfim, tem muita gente hoje que está sustentando projetos basicamente aí sim, não de exportação de divãs para a periferia, sino projetos mesmo em diferentes espaços bem novidosos, né? São um pouco clássicos já os vínculos que a gente tem feito com projetos de saúde. Não são tão antigos os nossos trabalhos com educação, com os espaços públicos, enfim, hoje está a psicanálise está avançando muito mesmo em cuidar mesmo de situações fora dos consultórios e nisso a gente também tem um certo pioneirismo, né? Há alguma coisa, algo disso que nos ocupa também há muito tempo. Hoje não é dia de falar de outros projetos, mas, enfim, acho que todos sabem que temos muitos projetos vinculados mesmo a várias práticas sociais, a conversas
com outras disciplinas, etc. Tudo isso diz em relação à divulgação, à expansão da psicanálise, à investigação mesmo, porque claro que vamos criando metodologias, estudando, etc. Bom, por último, quero falar de um ponto, acho que está bastante atual. Eu chamei de boas companhias, né? O ponto da pertença, pertencimento. Acontece que eu penso que nosso ofício é muito solitário. Eu acho que tem, pelo menos consigo hoje pensar em dois motivos pelos quais nós precisamos mesmo de boas companhias. Os dois são sérios, né? Não que as companhias precisam ser sérias, ao contrário, quanto melhor humoradas, melhor. Mas as boas companhias, primeiro, nos ajudam a sustentar essas solidões do consultório, porque no consultório a gente não tem conversa, no consultório a gente está definitivamente em posição de abstinência, a gente está na escuta, a gente faz escutar. Não é a mesma coisa que ficar conversando. Precisamos de bons interlocutores, principalmente para conversar sobre a clínica. Né? Eu acho que este é um ponto, né? Nós precisamos de bons interlocutores. O segundo ponto é que, como naturalmente acho que analistas não nos autorizamos pelas certificações, as certificações são apenas de caráter burocrático, me parece que analistas nos autorizamos mesmo nos vínculos, nas companhias. Então, neste sentido, é o segundo ponto pelo qual estou defendendo as boas companhias. E as boas companhias, para mim, não são propriamente uma pertenência, digamos, pelas identificações ideológicas. Né? Não é necessário uma identificação ideológica. Acho que as identificações ideológicas são mais propensas a propiciar a construção de massas. Né? A massa é movida mesmo, a força da massa é movida à identificação ideológica. Né? Creio que uma identificação pelos afetos, pelos vínculos, por essas boas companhias que vão se estruturando ao longo da formação, são os elementos que autorizam as diferenças, que nos autorizam mesmo a sermos analistas, cada um à sua maneira. Né? Estamos já num futuro no qual precisamos nos preparar para um momento histórico onde impera a religião cientificista, que tende mesmo a reduzir o homem aos seus princípios físico-químicos e, consequentemente, a medicalização e a robotização da humanidade. Acho que esse é mais ou menos o momento atual, de maneira tal que se faz extremamente pertinente que a gente sustente mesmo nossos processos de subjetivação. Então, vamos em frente. E agora é a vez da Valquíria. Bom dia a todos. Primeiro, eu quero agradecer muito a presença de vocês. Eu olho assim, eu fico tão impressionada com o número de pessoas que estão com a gente há muitos anos, né? A gente não pode ficar confessando muito, senão a gente se entrega em termos da idade.
Mas nesse projeto, a gente está há 39 anos juntos, eu e o Ernesto, grande parceiro, companheiro das lutas, dos nossos momentos felizes e infelizes, divertidos, tensos, mas a gente nunca deixou, né, de estar juntos, tentando dirigir esse barco, tanto nas horas calmas e tranquilas, mas nas tempestades. Então, publicamente agradeço muito, né, a ele. Agradeço especialmente a Elaine Calil, em memória, que nos ajudou muito, né, e tal como ela, muitas outras pessoas, para podermos chegar, né, ao dia de hoje com esse número de pessoas envolvidas num projeto que eu considero, né, em termos assim, daquilo tudo que a gente foi tentando produzir, para mim, a menina dos olhos do CEP. Tenho um carinho muito especial, porque a gente foi tentando construir esses anos todos algo que atendesse as duas pontas. Então, dessa intersecção, CEP e rede, né, existia um sujeito que sempre sofreu e que nunca teve acesso a nenhum tipo de atendimento, tratamento. E eu sempre disse que a rede de atendimento, eu acho que ela cresceu desse tanto, porque eu nunca percebi em nenhum momento as pessoas que foram se implicando chegarem sem uma energia muito boa. E é essa energia que eu sinto nesse momento aqui de todos. Eu estava pensando que hoje a gente quase que veio de pijama, porque saí ontem, a hora que a gente saiu, e hoje está todo mundo aqui. Eu acho que isso mostra mesmo o desejo, né, de cada um dar o seu melhor para aquilo que se dedica e faz. Então, eu digo que às vezes as pessoas falam, né, vocês trabalham muito. Eu não acho. Eu acho que eu faço muito o que eu gosto. É bem diferente. Eu não vou citar nomes, porque o volume de pessoas que trabalham tanto na ativa quanto nos bastidores é enorme. E eu poderia, sem dúvida nenhuma, omitir nomes de pessoas que, enfim, estão no projeto há muito tempo com a gente. Então, mas eu agradeço, de qualquer forma, a todos os funcionários que trabalham nos bastidores, desde o primeiro telefonema que as pessoas recebem, ou a maneira carinhosa que marcam uma triagem e que são as pessoas recebidas pelos triadores, com a batuta hoje em dia do Laerte, organizando, enfim, e administrando toda a equipe, e coordenadoras regionais, coordenadoras de palestra, enfim. Eu acho que cada um na história, né, tem um papel muito importante, até chegar aos consultórios de vocês. Queria agradecer novamente, porque eu acho que não é nada pouco o que vocês fazem, e desejar a todos um ótimo encontro. Obrigada. Então, bom dia a todos. Sejam bem-vindos aqui. É um prazer imenso poder, então, apresentar aqui alguns das mesas que vão acontecer. Eu organizei uma fala breve aqui para que a gente passe aos trabalhos, mas, então, queria fazer também uma série de agradecimentos aqui, correndo o risco de ser um pouco repetitivo, mas que acho que isso tem um valor particular, né? Esse evento, eu propus
do Ernesto já faz uns 18 meses aqui. Então, há 18 meses que a gente está planejando, de alguma forma, como tornar isso possível, né? E como convidar vocês a estarem aqui presentes hoje, mas os analistas a escreverem, né, os seus trabalhos, a poderem falar um pouco da clínica. Então, tem uma série de agradecimentos aqui que eu queria colocar. Primeiro, acima de tudo, o Ernesto e a Valquíria por terem aberto esse espaço, né, e topado essa proposta, tanto para esse evento quanto para sustentar esse projeto que, né, já tem mais de 30 anos a rede de atendimento. Vocês estão vendo aí um material gráfico de bastante tempo, e que mobilizou já tanta gente aí, tanto do ponto de vista dos analistas que aperfeiçoam sua clínica, aprimoram sua escuta, né, e que já passaram pela rede. Eu tenho alguns números aqui, cerca de 400 analistas ao todo já circularam, fizeram parte da rede ou fazem parte da rede atualmente. Então, enfim, acho um projeto muito corajoso, né, e muito vigoroso aqui da parte do CEP. Então, esse é o primeiro agradecimento. Agradeço especialmente a comissão organizadora aqui, que participou também desde o início, Raul, Eduardo. Levantem a mão aí para vocês ficarem constrangidos junto comigo. Rosa, Juliana, Raquel, Valéria, muito obrigado. Aí foi um trabalho de escolha dos textos, de leitura do material, bem intenso. Agradeço aqui as irmãs que generosamente cederam esse espaço aqui na Faculdade Santa Marcelina, a toda a equipe do CEP que está trabalhando também pelo empenho nesse processo, a pronta disponibilidade dos moderadores, a Rita, a Silvia, o Arnaldo, o José Valdemar, que vão coordenar as mesas, aos analistas que toparam, né, que tiveram a coragem de escrever um resumo, de submeter um trabalho aqui, colocar um pouquinho da clínica, né, para falar aqui, se colocar em discussão. Na verdade, o convite hoje é isso, né, de quem quer falar um pouquinho do que tem escutado, né, dentro de uma rede. E agradeço, enfim, acima de tudo, a vocês presentes também que toparam aí participar desse debate. Espero que possam trazer as suas questões e inquietações. Cerca de 15 mil pessoas já passaram e receberam algum tipo de atendimento através da rede. 15 mil pessoas ao longo de 30 anos. Né? Hoje em dia é um volume muito mais intenso do que foi no passado, mas é bastante gente, né? É algo super significativo. Que passam pela triagem, que fazem ligação dentro do CEP, que chegam eventualmente aos consultórios de vocês. Então, a proposta é que a gente use esse espaço para dar voz a essas experiências de rede, né? E o que é possível pensar como grupo também, né? Como comunidade de experiência. Como escrever sobre isso, como interrogar uma rede. Né? Esse é um desafio que não está posto de antemão, né? Não se encontra material escrito sobre essas experiências, enfim, é só algo muito restrito. Né? A proposta hoje, a gente optou, então isso foi uma escolha, né? De centrar a discussão em aspectos mais amplos da rede. Então vai ser o manejo do dinheiro, ou a escuta em relação à polis, o dispositivo de triagem, o diálogo com a psiquiatria. Acabamos optando, enfim, por uma escolha também logística aqui, de alguns temas ficaram de fora que outras pessoas gostariam de ter discorrido, eventualmente para um próximo encontro, por que não, né? Queria agradecer e lamentar, enfim, mas para deixar aqui para aqueles analistas que submeteram trabalhos e que não foram escolhidos para essas mesas, que, enfim, a gente precisou de fato, a gente gostaria de ter acolhido esses trabalhos, mas que, enfim, insistam para que eventualmente a gente possa dar destino para isso, ou vocês possam dar destino em outros lugares para essas inquietações. E aí, para falar um pouco de ordem prática, né, como é que a gente vai trabalhar? Vão ser 4 mesas hoje. Cerca de 90 minutos para cada mesa. A gente vai fazer 2 coffee breaks, uma pausa para a hora do almoço. Gostaria muito que a gente usasse o tempo, a gente vai deixar cerca de 30 minutos para o debate no final de cada mesa, então que a gente usasse isso para enriquecer nessa conversa com vocês. E antes de chamar o Arnaldo, queria deixar um parabéns aqui para a Micaela, faz aniversário hoje. Micaela aqui na frente, veio ao simpósio de aniversário. Micaela já está na rede há bastante tempo, vai acompanhar aqui a discussão com a gente. E eu recortei uma frase que a Rita trouxe outro dia, e eu achei ela genial, assim,
Quem sabe ela possa render aí um tema para um próximo simpósio, que é uma frase do Guimarães Rosa. Uma rede é uma porção de buracos amarrados com barbante. Achei isso brilhante. Enfim, era isso, gente. Bom encontro a todos. Queria chamar o Arnaldo aqui para começar a primeira mesa. Ele vai trazer os convidados. Bom dia a todos e começo agradecendo a honra de iniciar este simpósio. Agradeço ao CEPI e também aos trabalhos que eu tive que ler para que sejam aqui apresentados, muito ricos. Me inspiraram numa breve preliminar. Primeiro, um texto que diz: a psicanálise é sempre uma amante cruel. Tolhe o corpo que habita o psicanalista a maior parte de seu tempo, afastando-o de contatos sociais, fazendo-o perder encontros típicos familiares, como aniversários, casamentos. O analista, ao longo do tempo, vai se tornando estranhamente solitário, envolto em seus pensamentos, leituras e anotações. Há de se resistir um pouco à tamanha força de atração, para que a patologia da chatice e do tédio crônicos não se colhem na pele. Machado de Assis. Não, não é verdade, esse texto não é de Dom Casmurro, é de Freud. O meu diz assim: por um lugar no mundo. Na atual luta hegeliana pelo puro prestígio, os falantes fomos acometidos por adoecimentos da linguagem. E há algo catastrófico que ameaça a estrutura nesses ditos sintomas da globalização que expulsam tanta gente dos seus lares. Ao nosso campo da palavra, ingressam candidatos marcados pelo não dialetizável da violência. Empobrecida a experiência do que não é comunicável a não ser em ato feito tatuagem. Como pode advir uma poiese se, tal qual a Schreber, a alma foi assassinada?
Na cotidiana urgência que faz precário o laço e instável o contrato, a ausência de qualquer garantia produz vazio cético em terreno vulnerável. O fracasso da metáfora. E isso parece pagar-se com o corpo. O que tem na prateleira do psicanalista de hoje que possamos oferecer em auxílio desta gente que habita no limbo da existência? Me parece que é disso que tratam os trabalhos que aqui e agora serão apresentados, e então passo a convocar à mesa Thaís de Oliveira Nicoletti, que é psicanalista. Thaís é formada pelo CEPI e atualmente cursa mestrado em psicologia clínica pela USP. O tema, conflitos psíquicos na ascensão social. Aurelio Keiji Miaura, pronunciei bem? É psicólogo clínico pela Universidade Federal de São Paulo, psicanalista formado no CEPI, especialista em saúde coletiva pelo Instituto de Saúde da Secretaria do Estado de Saúde de São Paulo. Atende em consultório particular. E também no Centro de Referência Especializado em Assistência Social para a População Vítima de Vulnerabilidade Social, em Taboão da Serra. Cláudia Sampaio Barral. Cláudia é formada em teatro pela Universidade Federal da Bahia, escritora, com 2 livros de poesia publicados e peças encenadas no Brasil, Inglaterra, Itália e Peru. Psicanalista formada pelo CEPI, atende em clínica particular e faz especialização em teoria psicanalítica na PUC. E, finalmente, Eliane de Cristo Oliveira, que foi jornalista e agora está psicanalista, segundo ela disse. Também é escritora, com 2 publicações, O Menino que Rasgou a Nuvem e um texto sobre Anália Franco, do seu mestrado em Educação. Atualmente faz doutorado em Linguística, e se encanta com beija-flores e borboletas, e é uma eterna apaixonada pela palavra. Bom, eu percebi que alterei a ordem aqui, mas tudo bem. Aurélio. Ajuda. Olá, bom dia a todos, a todas. Queria saudar os colegas da mesa, agradecer e parabenizar o CEPI e a comissão organizadora por esse encontro. Acho que a experiência da gente poder escrever algo e pensar a respeito está sendo muito rico, assim, né? Muito fecundo. E, enfim, acho que tá muito bacana, assim, né? Pediram para citar alguma coisa de quanto tempo eu estou na rede, né? Eu estou há cerca de 3 anos e fico pensando que, né, essa provocação realmente me fez pensar muita coisa, né, do que tem sido esse processo. Esse trabalho, né, que eu gostaria de compartilhar hoje, ele tem... vocês vão ver que tem um pouco de mim, assim, né? E pensando o contemporâneo, pensando esse meu encontro com esse jovem,
né, que se trata, vamos dizer assim, desse que chama de casos difíceis, né? Não sei se é um caso difícil, mas para mim é um caso difícil, né? E pensando o mundo virtual, pensando o contemporâneo, pensando as adicções, né? E então é isso, né? O título do trabalho é Entre um analista e um streamer, né? Streamer é, vamos dizer assim, um youtuber, sabe? Nas suas devidas redes, transmitindo algo ao vivo, né? Então, mais ou menos isso, vou optar por ler aqui, né, o material que eu preparei. Na aceleração cotidiana, estava num shopping da maior cidade da América Latina, resolvendo meus problemas neuróticos, fui comprar um criado mudo, na verdade, um par deles. Em seguida, fui à praça de alimentação e, enquanto guardava minha comida ficar pronta, lembrei que precisava ligar para um paciente que havia recebido da rede. Liguei para um dos telefones desse paciente. Chamei-o pelo nome, mas seu pai que atendeu. Apresentei-me e ele anotou protocolarmente o endereço do consultório. Sua mãe ligou posteriormente, outro dia, e disse que o endereço era muito longe e que eu não poderia ir. Disse que eu era o analista designado para seu filho e que, se gostaria que fosse atendido, que ele viesse. A consulta era na outra semana e o veio. Veio ao consultório de uma região periférica da cidade de São Paulo. Estava aguardando na sala de espera quando cheguei. Dado seu horário, entrou. Apresentou-se à minha frente um jovem moreno com cerca de 20 anos. Disse que estava lá porque havia algumas semanas saíra de uma internação. Meu pai saiu dizendo que ia comprar meu controle e voltou com minha mãe e o SAMU. Quando viu, já estava implorando para a mãe para não ficar lá. Dizia que seus ataques e o uso de maconha não seriam mais problema. Me coloca no exército, lá eu fico, abro mão de tudo. O veio de novo, disse que sua mãe é depressiva e que ela já tinha tentado se matar algumas vezes. Ela é meio perturbada porque minha irmã mais nova morreu de madrugada em um dia que ela não chegou a tempo, disse. Não sei muito bem como essas coisas mexem comigo, eu era muito novo. O veio semana após semana. Disse que nunca teve um terapeuta, que sua mãe faz análise há tempos, que chegou a passar algumas vezes com o analista dela. Não sei o que é isso, mas ter meu terapeuta é ótimo. Em uma das sessões seguintes, ouço a invasão de bater na porta. Toque, toque, toque. Imagino que seja um colega analista com alguma questão burocrática. Olho para o com estranhamento e peço licença para abrir a porta. Deparo-me com uma senhora negra. Eu sou mãe de U. Queria dar uma palavrinha com o senhor, doutor. Posso entrar? Olho para U e ele confirma que tudo bem. Ela se senta. Ele deve ter contado tudo. Só queria saber se ele pode parar de tomar remédios. Ele não gosta e também não gosta de passar no CAPS. Lá ele foi diagnosticado com esquizofrenia. O que o senhor acha? Pego de surpresa, apostando que se apresentava ali um paciente ordinário, comum, adolescente revoltado, disse-lhe, basta que ele venha. A mãe de U foi atendida pela rede de atendimento psicanalítico do CEP por muito tempo. Os vínculos frágeis, o estado depressivo. Seu quadro de excluída da sociedade, negra, que matou a filha branca. Diversas licenças de saúde, diversas. Dos anos letivos como professora de escola pública, muitas licenças. Que local poderia receber esse sujeito que não se deseja aceitável? Algo se fez nesses encontros analíticos, apesar da insistência de suas fragilidades e da destrutividade dos laços. Quando seu filho precisou, ela procurou o CEP. Sobre o pai de U, a primeira informação que escutei é que ele tivera que sair de casa, pois foi expulso por seus irmãos. Desempregado, divorciado da mãe de U, foi e voltou para o alcoolismo e com relacionamento com ela. U disse que seu pai pulava o muro para dormir no sofá da garagem da casa da mãe dele. Eles se amam e se odeiam, o pai branco e a mãe negra.
U continua falando de questões de exclusão. Ganhou bolsa de estudos de um ricaço conhecido de sua mãe na área escolar. Escola de inclusão, com autistas, deficientes físicos, árabes, judeus, alemães, ricaços. Os professores tratavam muito bem a todos, como se fôssemos iguais. Mas eu não era igual a eles. Alguns iam embora de carrões, tipo Ferrari, e eu, de ônibus e a pé. Queria ser alemão ou japonês, gosto de games, queria poder ser assim, fazer tudo. U voltava. Dizia de quanto gostava de fumar maconha, de jogar, de ver animes, e passava sessões descrevendo as armas dos personagens, sua escolha de jogar com personagens femininos, as noites que não dormia e passava ouvindo música, pulando e se masturbando. Doutor, eu gosto de um tipo de pornô que se chama trap. É tipo menina que, na verdade, são meninos. Dizia de um cheiro de bicho molhado quando estava sendo encarado, por um homem no trem quando estava vindo para a sessão. O mesmo cheiro de um sonho com uma grande imagem com olhos vermelhos. Um dia eu trouxe um roteiro escrito por ele mesmo e leu em sessão. Um garoto chamado Urs era uma criança escolhida por ser membro de uma organização para manter o mundo em segurança de certos tipos de ameaças apelidadas por número em escala, para fazer parte do material. Ele descreve o encontro de Urs e uma menina de vestido branco e botas pretas e um diálogo que somente ele falava. É um saco ser imortal. Me lembro quando finalmente encontrei a planta e o número um, consegui atingir meu verdadeiro objetivo, encontrei o caminho para a imortalidade a partir de aceleração das minhas próprias células em troca de energia, sendo assim eu não envelheço e depois resolvi destruir tudo. Assim, em um só fôlego e sem pontuação. No final, ele pergunta se ela veio para matá-lo e a menina somente deixa o vazio, os três pontinhos. Doutor, quero ficar rico, fazendo stream de League of Legends, ficar online jogando enquanto inscritos observam e ele aguarda que deem doações e comprar uma casa para o meu pai. A mãe de U parece sonhar com ele. Permitiu que perdesse a bolsa de estudos em publicidade e propaganda para uma permissividade do uso abusivo de drogas e, posteriormente, o matriculou em um curso de design de games. Sua tia paga a internet para que ele possa fazer stream, para transmitir como está jogando. Os pais parecem não querer destoar da cultura atual. Permita seu filho ser quem ele quiser. Essa geração da internet é algo realmente novo. Eles são muito inteligentes. Nós é que somos atrasados e não conseguimos aproveitar tudo que a tecnologia pode nos oferecer. Que angústia eles suportam? Nos encontros com U, surgiram indagações sobre quanto nós, sujeitos contemporâneos, estamos dispostos a pagar o preço de viver em sociedade. A escolha pela imersão absoluta na tecnologia e acelerar o inacelerável da vida parece dizer algo sobre a castração na contemporaneidade e a impossibilidade de esperar. Por um período, ele deixou de vir. Sua mãe parara de pagar as sessões e ele mesmo se incomodava em vir. Pediu para voltar quando ela pudesse pagar. Quando voltou, não quis dizer das precariedades depressivas da qual relatou a mãe, quando implorou para que o analista entrasse em contato com ele, ofertando novamente espaço analítico. Ele fala de mal-entendidos. O que teriam esses seus primos entendido quando ele escorregou e quase derrubou uma cerveja na festa do Ano Novo? Estariam rindo dele? E a garota do Sul, que prometera que iria visitá-lo naquele fim de ano e não veio e o chamou de louco? Mal-entendido? Eu não sei o que é real, mas sei que logo minha mãe vai receber o salário depois da licença dela e poderá comprar o meu VR. VR? Perguntei. Sim, aqueles óculos de realidade virtual. Aí poderei jogar e as coisas vão melhorar. O imperativo goze e esqueço o outro parece ser uma nova forma de sofrimento. O encontro com um ressoa em mim sobre as precariedades dos laços
de onipotência e onisciência em uma mania do no virtual tudo posso, tudo faço. O que construir com ele? Alguma clínica do entre. Algo acontece nas sessões. O que entre um analista envolvido com as compras de criados mudos e mobílias de casa e o poderia haver? Talvez daí o sono. Resistência? Contra-transferência? Começar com ele e produzir uma linha de pulsação de vida? Como navegar pelos caminhos desconhecidos dos nossos inconscientes sem nossas análises? Talvez seja essa a simples direção que penso desses encontros com o. Indago sobre as ferramentas a oferecer nessa análise, para auxiliar a suportarmos as diferenças. Tempo e espaço para a subjetivação, singular e possível para aqueles que se apresentam. Obrigado pela atenção de todos. Cláudia. Bom dia, eu sou Cláudia, eu estou na rede de atendimento do CEP, tem uns 2 anos mais ou menos, e eu vou trazer um caso que também me fez pensar e que dialoga um pouco com a subjetividade da nossa época, né? Trata-se de um paciente que aqui denomino de L, de 23 anos, que chega com a queixa de profunda tristeza após o término de um relacionamento amoroso. L é um estudante de artes visuais, também é tatuador, que faz parte de um coletivo de artistas que organiza festas. Ele estranha que, após 4 meses do fim do namoro, ainda esteja sofrendo. Conta que os amigos terminam seus relacionamentos e se recuperam mais rápido. Não faz sentido perder tempo sofrendo, são suas palavras. Atribui sua dor a um apego demasiado, que o budismo condena. A ex-namorada é budista, esclarece. O bom mesmo é não ter apego, ser livre. A independência pega bem. A resistência em estabelecer um compromisso parece ser comum entre seus pares. Aqui, algo se confunde com a subjetividade da época. Para o paciente, na visão dos seus amigos, sofrer por amor é ultrapassado. Em O Sujeito na Contemporaneidade, Joel Birman observa mudanças que atravessam as subjetividades. Na contemporaneidade, o mal-estar prevalece nos registros do corpo, da ação e intensidade. Ele e seus amigos se movimentam rapidamente pelos dias, vertiginosamente. Só me arrependo do que não fiz, parece ser uma máxima do grupo. Não vale a pena dar atenção aos sentimentos. Pensamento e linguagem já não são eixos organizadores do mal-estar para Birman. A palavra perde força e a sociedade privilegia imagens. É o corpo que importa. Estamos no registro do imaginário. No início, ele diz que deve vir pelo período de 1 ano, durante o qual constantemente solicita mudanças de horário. Tem dificuldade de chegar na hora e, com frequência, não vai embora ao fim da sessão. Fica descansando na sala de espera. Tem dificuldade de lidar com o tempo, vaga com o pensamento vago. Para lutar contra essa tendência de vagar, faz listas de afazeres, os quais nem sempre cumpre. Para Birman, o mal-estar contemporâneo se caracteriza como dor e não como sofrimento. O sofrimento é dirigido ao outro, enquanto a dor não considera a alteridade. E como pega mal precisar do outro, o sujeito não tem a quem dirigir ou dividir sua queixa. Em recente entrevista à revista Época, Leopoldo Nozick comenta acerca da subjetividade contemporânea. É um trecho de uma entrevista que saiu tem uns 15 dias, mais ou menos. Hoje, as patologias ficaram simplórias e pobres de representação. O pânico, por exemplo. A pessoa acha que está morrendo e não sabe falar disso, não tem discurso. As depressões melancólicas são grandes vazios. A pessoa precisa ter repertório de sofrimento, senão ela fica muda diante dos fatos, paralisada, dá branco. Um analista era visto, no senso comum, como um interpretador. Agora temos que ser construtores de sonhos. Ele manifesta o desejo de casar, ter um amor tranquilo, juntar dinheiro, por mais careta que isso possa parecer para os seus amigos. As festas que o grupo organiza têm um ritmo frenético, intenso, desmedido, o que parece contrastar
com certa apatia que ele apresenta durante a sessão. É justamente nessas festas que ele tatua. A tatuagem, desenho eterno sobre a pele, é risco, rabisco e também mensagem. Uma tentativa, talvez, de que algo permaneça. Ele conta que aprendeu a tatuar com a ex-namorada, pelo menos algo de bom que ficou dessa relação. A tatuagem também fica, comento. Como tatuador, ele marca sua presença na vida das pessoas. É a sua assinatura. O desenho permanece, quando tudo parece desvanecer, inclusive ele mesmo. Ele também oferece seu corpo para que os amigos aprendam a tatuar. Ele é o caderno de rascunho dos novatos. Gosta da sensação da agulha rasgando a pele. A tatuagem também é cicatriz. A maioria de suas muitas tatuagens está nas pernas. Há algumas árvores, há algumas raízes, como se através delas ele manifestasse o seu desejo de assentar-se. Ele fala muito pouco de seus pais durante esse primeiro ano. Quase não menciona seu único irmão. Ele lembra, no entanto, que uma vez, aos 12 anos, disse para a mãe que gostaria de morrer por conta de uma prova da escola, na qual não foi bem. Lembra-se da mãe chorando após essa cena. O pai é psicólogo, um homem frio e distante, segundo ele. Para Birma, a contemporaneidade vê o corpo como máquina. É preciso constantemente melhorar a performance. O excesso está no fundamento do mal-estar. O excesso escapa pela via da ação e do corpo. Esse corpo máquina, nos grupos que ele frequenta, tem seus limites testados. Com o tempo, ele começa a descobrir sua individualidade nesse grupo. Começa a se incomodar com a frequência com que os amigos usam drogas e de como gastam dinheiro de forma leviana. Ele se torna, então, o amigo que escuta, aconselha. Como um psicólogo, pergunto. Ele diz que não tinha pensado nisso, mas que talvez sim, por um viés de identificação com o pai. Ele se angustia com as práticas autodestrutivas dos seus amigos. As toxicomanias não se restringem apenas a drogas ilegais. Vivemos a cultura das drogas. Ele lembra que ele mesmo, durante toda a adolescência, tomou antidepressivos. Ele manifesta o desejo de ser pai. Diz que, se a mãe não quiser criar, ele se vê capaz de criar a criança sozinho. Questiona o que o leva a pensar que uma mãe não criaria o filho. Ele diz que só se relaciona com garotas doidas. A vida sexual de Ellie também é marcada pelo excesso e impulsividade. Até que conhece uma garota com quem começa um relacionamento que também está sempre na iminência de terminar. Numa ocasião, após uma violenta discussão entre os dois na rodoviária, ele come restos de comida nas bandejas de desconhecidos na praça de alimentação. Eu questiono esse ato e ele explica que se trata de friganismo, a prática de comer de graça os restos de estranhos em espaços públicos. Eu comento que talvez não saia de graça. O preço é ele ficar doente por comer comida que pode estar estragada. Mas essa é mais uma das coisas com a qual ele parece não se importar. Com essa nova namorada, que, segundo ele, é bastante comprometida com o uso de maconha, ele se sente só. Novamente ocupa o lugar de cuidador e de pedinte. Em novembro de 2017, após mais ou menos um ano, como havia dito, ela interrompe o tratamento. Em março de 2018, no entanto, retorna. Dessa vez, com um prazo bem mais curto. Vai ficar apenas um mês. Ele sempre chega com um prazo para ir embora. Diz que dessa forma se sente mais seguro. Ele precisa estar no controle da situação. De forma bastante agressiva, testa minha memória sobre os nossos encontros passados. Quer saber se eu me esqueci dele. Diz que se sente despersonalizado. No namoro, parece manter uma dinâmica masoquista. Queixa-se de que ela não responde suas mensagens e elogia abertamente outros homens. Para Joel Birman, no livro Sujeito na Contemporaneidade, é justamente a partir da posição masoquista que o sujeito faz um apelo ao outro para transformar a dor, que não reconhece a alteridade, em sofrimento, que pode ser dirigido a alguém. Ele está desolado, isolado. Nas suas relações amorosas, cabe a ele pedir, implorar, comer os restos. Ele conta que, na casa dos amigos e da namorada, ele cozinha, limpa, faz tudo o que uma mãe faz. E logo se dá conta que sua própria mãe nunca fez essas coisas. Em seguida, ele diz que ela é mãe e não empregada, e não tem mesmo o que cuidar.
eu pontuo que talvez ele queira ser a mãe que não teve, uma mãe que cuida da casa. Nesse momento, ele traz uma cena. Aos 12 anos, a mãe o levou à Disney e o obrigou a mandar cartões postais para os colegas. Ele conta que se sentiu envergonhado. Ele tem a impressão que a mãe transformou o prazer da viagem em ostentação. Então, eu trago uma recordação, uma cena que ele tinha trazido, que é, atualmente, quando ele quer viajar, ele pede dinheiro aos colegas, né? Ele pede dinheiro emprestado para viajar. E, assim, ele deixa de ser o bibelô que a mãe exibe para, talvez, pedir atenção. Durante esse segundo período do tratamento, ele termina o namoro conturbado e diz que precisa pedir cuidar de si. Depois de 6 meses, vai embora mais uma vez. Ele padece de um vazio que pede que o outro preencha, sempre solicitando que o outro enxergue, o valide e também lhe dê contornos e limites. Para a Birma, numa cultura narcísica como a nossa, o individualismo é tido como um valor e o outro é quase sempre tido como inimigo ou rival. Mas não podemos ser sem um outro. A independência é, no máximo, relativa, como diz Winnicott. Portanto, a despossessão de si, sintoma observado em ele, se anuncia como mal-estar fundamental do contemporâneo. Obrigada. Bom Eliane. Dia. Obrigada a todos. Muitos colegas que estão aqui prestigiando. Obrigada, Ernesto, Rita, que já leu meus trabalhos, a BA, como analista. Bem, o meu trabalho é na rede, a gente acho que está indo para 3 anos, sou acho que do mesmo grupo, colega aqui da mesa. E a oportunidade, eu vejo mesmo como uma oportunidade, como um lugar quase de fronteira, poder trabalhar na rede. Eu queria começar falando aqui. O título do meu trabalho ele é Quando a Poética se Empresta à Fala do Paciente na Clínica Psicanalítica. Uma fala de uma paciente que ela diz assim: São Paulo é chato. A gente respira por uns buraquinhos. Hoje saí de São Miguel, vi meu ônibus que ia para São Mateus. Eu queria ir para casa. Já conheço o cobrador e o motorista. Sabia que não dava, tinha estágio em Santana. Santana tem sol, o mais bonito de São Paulo. Vi pela janela do trem do metrô. Nossa, como me senti feliz. As pessoas olhavam para seus celulares e eu estava encantada com o milagre do sol. Depois, na Sé, mal sabia o que tinha acontecido. Estava tudo parado. Lembrei do monge que eu tinha conhecido na instituição, hoje no apadrinhamento afetivo. Ele disse que cantava canto gregoriano, no Largo São Bento. Eu mesma já fui no Largo São Bento 3 vezes para ouvir o canto. Essa fala me lembrou um pouco o tema da mesa, é a escuta da polis, né? Eu quis começar com ela. E eu vou, então, ler aqui. O trabalho que eu estou propondo, ele coloca em perspectiva a questão da linguagem na psicanálise, que admite ser campo da palavra. Mas não se trata de uma palavra qualquer, mas daquela que vem carregada de desejo. Sobre a poesia, Manuel de Barros diz ser ela aquela que tem o poder de desarrumar a linguagem a ponto de que ela expresse nossos mais fundos desejos. É o que ele chama de terapia literária. A função poética, com sua força subversiva de rearranjar a linguagem, segundo a lei da equivalência, ganha lugar no campo das análises linguísticas. Este trabalho, embora teórico, é impregnado por questões que surgem na clínica a partir da fala de pacientes, que em muitas situações lançam mão das letras do rap e do rock, bem como diversos de poesia, para falar de si, de suas identificações e dificuldades nas travessias que fazem na metrópole paulistana frente a muros sociais. Ainda que o paciente coloque ao analista o desafio de criar uma linguagem para ele, segundo Fedidá,
é possível constatar a força da palavra emprestada, de prosas e versos, de músicas, como expressões de suas escrituras psíquicas e dores sociais. O analista fica, assim, neste lugar de escuta e de tradução, de acordo com Derrida. Ficam, por assim dizer, essas dores no campo da palavra, né, que cabe em intervalos, aquelas palavras que se traduzem letra a letra naquilo que efetivamente se quer dizer. Por vezes, elas não encontram representações gráficas, nem nunca foram pronunciadas. Ficam, por assim dizer, impronunciáveis. Se as letras somadas umas às outras podem efetivamente construir palavras, estas só poderão ser viabilizadas pelo sujeito na linguagem. Palavras se encadeiam, tal como as letras. Se as letras se tornam palavras, palavras se tornam frases, enunciados. Abre-se, assim, caminho para a composição narrativa. Matéria-prima da escrita, mas não só dela, a palavra tem lugar de destaque na literatura, assim como nos enredos da vida prosaica, nas transmissões orais, nos rituais religiosos, na poesia, nas letras musicais e maneiras diversas de se comunicar. Mas é na psicanálise que a palavra carrega em si o desejo. Será essa a trilha, a da palavra carregada de desejo, que este trabalho percorrerá, refletindo sobre a relação entre linguagem e psicanálise, na tentativa de demonstrar a incidência que esses saberes têm um sobre o outro. Na clínica psicanalítica, lugar de escuta da palavra e do silêncio, o falante ali, na condição de paciente, lança mão do seu repertório, tentando colocar em palavras aquilo que no corpo já não cabe. Por vezes, nenhuma palavra traduz. Não se pode dizer, embora se tente falar. Fica assim, muitas vezes, no silêncio, na escuta para dentro. Fica assim, no intervalo, nessa fronteira, quase como se estivesse na iminência de entrar num outro território em cuja língua estrangeira não oferece a palavra certa para dizer. No reticente se faz silêncio, ouve-se o eco do indizível. Ali, só o traço de uma inscrição que um dia foi, mas que agora não encontra correspondência na língua estrangeira em si. O que antes tinha uma certa sequência, letra a letra, linha a linha, perde o sentido e abre espaço para o não sabido. Assim, repete falas e arrisca palavras, tentando entender e se fazer entender. Se coloca numa posição de estrangeiro de si mesmo, à medida que há limitação na linguagem para dar conta do real. Lançam-se apelos ao analista na tentativa de que esse lhe empreste significantes. É quase como se o paciente colocasse o analista no lugar de tradutor, o que se configura no desafio à medida que não basta uma literalidade. Há algo para além da língua. Enquanto analista, tenho testemunhado momentos em que repertórios do rap, do rock ou de poesias são tomados de empréstimo pelo paciente. Cabe pontuar aqui que muitos desses sujeitos que recebo na clínica e que chegam pela rede são marcados por cenas violentas e de preconceito dirigidos a eles próprios, aos seus familiares, ou observados no entorno onde vivem ou por onde circulam. São pessoas que trazem, sobretudo, uma dor da voz calada, uma dor que vem da cor da pele, de abusos, de uma deficiência física que marca seus corpos, de uma imagem que não corresponde ao padrão ditado, da orientação sexual, dos excessos incontornáveis de comportamento nas escolas, ou ainda uma dor de desamparo que não cessa com automutilação. Suas narrativas evidenciam uma São Paulo exausta, dividida, que não dorme e que tem o trânsito como imperativo. Uma cidade que desafia o tempo todo, todo o tempo. Esses sujeitos vivem nela e por ela são afetados. Ao lado da dor psíquica, uma dor social. Enquanto escuto suas histórias, converto-me em testemunha das palavras ditas e daquelas silenciadas que me guiam os seus sofrimentos. Alguns têm fé. Outros já a perderam ou só ouviram falar. O rap é quase uma oração, mas também o rock nacional ou outras músicas por mim desconhecidas, assim como a poesia de Fernando Pessoa e frases de Zygmunt Bauman. Ao tomar emprestado o repertório de significantes de um outro, com o qual se identificam,
aplacam minimamente a angústia da falta da palavra. Um curativo provisório, até que se forjem palavras próprias e se autorizem a dizer em próprio nome. Pela via da poesia, da literatura e da música, uma saída ou, quem sabe, um acesso. Estaria assim a poética intermediando o que ainda não pode ser dito, nem ter nome no processo analítico do sujeito? Como se pode ler em Jacobson, além da prosa e da poesia, a função poética está presente em outras manifestações artísticas, como fotografia, música, teatro, cinema, pintura ou em qualquer modalidade discursiva que se expresse e subverta a visão convencional. A poética, em seus sentidos, não é restrita a uma escrita tradicional, a uma estrutura textual em forma de poema, a uma rima, a uma métrica apenas. Seu alcance atravessa a experiência humana, um movimento atemporal, em suas manifestações artísticas, nas cenas cotidianas, nas paisagens e contrastes urbanos, no caminhar distraído de uma pessoa qualquer, flagrado pela lente de um fotógrafo, em prontidão, ou num grafite sendo composto, no qual a imagem do seu autor se mistura à arte em construção. A poética, proprietária de uma espécie de tentáculos, espalha-se em letras de músicas compostas, em poemas musicados, em filmes que se inspiram, nas ressignificações, nas batalhas de rap, cujo contexto social impulsiona rimas. Tudo isso são modalidades artísticas de materialidade por meio das quais os sentidos poéticos se apresentam, por meio das quais o inesperado surge no lugar do esperado. Se a língua é uma, ela também se abre para a variação, como são os dialetos, as criações individuais na prosa e na poesia, como são os deslocamentos que surpreendem o automatismo. Sendo o corpo humano marcado pelas palavras desde o início da vida, é em si uma escritura. E se as palavras ali dormem, se apagam-se nele, ou o amarram ao longo da existência, a língua sempre estará ali, ainda que estranha, ainda que não a entendamos. E estando no corpo será fala, mas também será silêncio. Exigirá do interlocutor que este ouça nos intervalos, no não dito, no efêmero, na fratura, no fragmento da história que deseja ser contada. Mango, na obra Freud e os escritores, em nota sobre o Dicht, relata que Freud teve a coragem de introduzir no espaço do saber científico a figura do Dicht, do poeta, severamente apartado pela academia de sua época. Fez do poeta um dos interlocutores primordiais de sua obra. Reconhecia na poesia um acesso privilegiado à verdade psíquica. Esse reconhecimento de Freud sobre o diálogo de longa data entre a literatura e a teoria psicanalítica me encoraja a levar adiante o desejo de realizar um trabalho em que a poesia e a literatura, de forma mais ampla, tenham espaço privilegiado. Destaco essa importância tendo em vista que o atravessamento da clínica é levado em conta no que tange aos significantes da música e da poesia, tomados de empréstimos por pacientes como maneira de dizer de si no processo analítico. Finalizo trazendo recortes de sessão de dois pacientes. O primeiro é um musicista, e o nome dele leva o sufixo som. Ele é apaixonado pelos instrumentos musicais, por hora é DJ na região da Augusta, no inferno, como ele costuma dizer. Seu sonho é ser professor no céu, no Centro Educacional Unificado. O segundo é um adolescente, que atualmente cursa direito, que tem problema de mobilidade e que encontra nos grupos de rap e nas batalhas um espaço de interlocução. Sandro, você pode, por favor, projetar para mim a parte final? Isso. O primeiro diz em análise: no limite em que posso ir, avançar, ando de lado, não me livro do problema, mas o somo a outros tantos e não consigo deles me desvencilhar. Me enrosco pelo caminho e, quando olho para frente, me vejo no mesmo lugar. Não consigo cruzar a fronteira, fico à margem. Diante dessa sua fala, lhe digo, é como se a fronteira na qual você se enrosca fosse um arame farpado. E ele continua:
arame farpado, ar-ame, arame farpado, lembra a partitura. Segue na sua elaboração dizendo sobre o progresso harmônico 251 da música. Diz ele, é preciso entrar em tensão como na música, que tem seu ápice para depois ter a resolução. Enquanto a resolução não se faz, é possível sentir no corpo o desconforto do som. Acho que tenho de deixar de lado essa ideia de que preto e pobre tem de ficar à margem. Na segunda vinheta, eu gostaria de pontuar a prosódia da fala do adolescente ao trazer o contexto da sua análise a uma situação de rolê em que participou de batalhas de rap na cidade de São Paulo. Ele diz, acertei meu bico no Corsa, o povo rachou o bico, a tenda rasgou no meio, ainda bem que chovia. Embora a chuva roubou minha brisa, ajudou para o nego não sair do Corsa para saber o que é que tinha rolado. No rolê não pode dar BO, senão não rola OAB. Nesse BO, OAB é que está a tensão, tensão da dúvida. Quando tem certeza fica suave, mas difícil mesmo é quando a tensão rola no escuro. A luz está apagada e se sente algo que se achega. Rapidão se acende a luz. O bagulho é louco, rua não é creche, é escola. Eu sou rua. Cada um desses sujeitos tem seu ritmo, seu som. Vivenciam a mesma pauliceia, mas sente de maneira diversa suas tensões, os atravessamentos. Derrida, em o que é uma tradução relevante, defende que a palavra relevante transita por várias línguas e exibe, na sua multiplicidade, a impureza do limite e a insuficiência angustiante da tradução. Tomando o que diz Derrida sobre a palavra relevante na tradução e pensando o lugar de escuta de uma tradução em que fica o analista estaria, de alguma maneira, diante de um trabalho sobre línguas, em que a palavra do paciente se oferece enquanto enigma. Neste encontro, fazendo um paralelo ao que escreve Derrida sobre a relevância da tradução, o analista teria diante de si o desafio de provocar no paciente uma nova escritura ou reescritura performativa ou poética. É isso. Pontuais. Temos agora 20 minutos para um debate e gostaria que trouxessem as questões. Eu tenho um comentário. Pode fazer agora? Sim, enquanto se prepara. Então, enquanto não vem a pergunta, eu vou fazer um comentário para o Aurélio, que eu achei muito interessante. É o que é o personagem que o paciente desenvolveu para ele mesmo. Eu achei interessante, com a minha lente de entender sofrimento na ascensão social, nas diferenças sociais, e lembrei de pesquisas que eu fazia ainda no tempo, né, da pesquisa, em que o mundo da internet, o mundo digital, ele é muito democrático. Porque é um mundo onde você pode ter, além de avatares, que ninguém sabe exatamente, você é quem você cria que você é, não tem as Ferraris que tinha na escola, né? E tem muito menos diferenças. Então, inclusive, é uma ferramenta muito importante para os jovens que a gente via na ascensão da classe C, porque eles aprendiam tudo no YouTube, né? Tudo era tutorial. Eles aprendiam inglês falando, jogando videogame com o mundo inteiro. Então, assim, é um lugar de muita paz nesse sentido. Né? Eles podem ser quem eles são, ao mesmo tempo, usando avatares, mas tem uma liberdade de ser ali. Né? Então, só uma coisa que me bateu na sua fala. Bom, eu vou também fazer um comentário para que vocês falem um pouco mais, porque tem esta repetição, digamos, em todos os textos, de uma ideia de carente, pobre,
de uma dor autodestrutiva que o torna cuidador e pedinte. E, por fim, Eliane disse que o analista escuta, traduz, emprestando significantes. Que me parece que mais do que significantes, talvez seja oferecendo um sentido. E pensei nesse sentido quando Aurélio comenta que ele achava que estava frente a um paciente ordinário e a chegada da mãe o faz perceber que era um paciente extraordinário, o que me parece um lugar para estes pacientes. Gostaria que comentassem isso. Oferecer de empréstimo, né? O que eu fui percebendo nesse lugar, e eu acho bastante importante atender na Zona Leste, que é uma zona onde a gente ouve bastante preconceito sobre aquele entorno, é que eles chegam, mas eles também nos oferecem, né? Esse menino do rap, ele vai dando notícias de como é que São Paulo pulsa, como é que se dialoga nas ruas. Para mim, eu fui, e muitas vezes, à medida que isso foi avançando, à medida que ele trazia, sim, as letras do rap para dizer dele, mas que ele foi forjando, né, ali na construção e análise, as próprias palavras para dizer dele, assim como o que tem o sufixo som e outros pacientes que vêm nessa direção. Então, eu vou percebendo, sim, que tem um início em que eles trazem mesmo, às vezes, poesias, mas no acontecer da análise, eles vão fazendo uma fala muito poética, né? Que é isso que a menina ontem me traz, dessa São Paulo, que é de São Miguel, São Mateus, Santana, São Paulo, Sé. Uma cidade que pulsa, que pulsa, que pulsa. Então, esse ritmo, né, que eles trazem para a gente, que dão notícias efetivamente de quem está por fora, muitas vezes somos nós analistas. Então, é um pouco isso, sim, de a gente, inicialmente, no meu caso, parece que você vai oferecer esse lugar de proporcionar um significante que se construa ali, mas no caminho, no movimento, no trânsito, no atravessamento, no trânsito, no trabalho, né? Nesse TR que o Derrida fala, tem algo que pulsa. E cidade como São Paulo não há para dizer disso. Eu acho que ela tem isso, do trem, do metrô. Fica um pouco por aí. Lindo. A pulsão e seu representante. Essa questão do tra, me ocorreu uma cena, um momento durante uma sessão do L, ele falou, eu fiz um trava-língua, posso te contar? Aí eu falei, pode. E aí ele disse, tem gente que trava na treta e tem gente que trata a treta. E aqui eu estou tratando a treta. E aí a pobreza vira riqueza, né? É muito bonito. Sim. Vamos. Bem, tá ligado? Ok. Eu não sei se vocês já responderam a minha pergunta, eu acho que nesses últimos comentários talvez, mas a Eliane acabou de dizer que talvez quem esteja por fora sejam os próprios analistas que, nessa escuta, exija um pequeno esforço de tradução, e que a tradução não é simplesmente de uma língua para outra, às vezes é de um registro de fala que é diferente de uma fala ordinária, não sei, uma fala tradicional. E aí, talvez, a minha pergunta mais para a Eliane é, você está fazendo um doutorado em linguística, quer dizer, você está até se preparando de uma forma mais aprofundada, até para estar presente no consultório de uma forma diferente. E a minha pergunta é como você vê essa...
esse esforço da tradução, com ou sem esse apoio, assim, que diferença faz? Como está melhor preparada para estar nesse papel de tradutor? Eu penso que, às vezes, é quase... Você fica... Eu fico imaginando muito uma figura de fronteira, de alfândega, né? Que você está no lugar do não sabido, daquilo que está vindo. Tem um lugar de fronteira, porque eu estou no Tatuapé, que determina um pouco esse lugar da Zona Leste mais profundão e da Zona Leste que vem mais para o centro. E que traduzir, efetivamente, é algo que se constrói junto com o paciente, essa tradução. Porque o que eu posso estar escutando a partir dos meus atravessamentos pode não ter nada a ver com aquilo que ele está dizendo. E que, à medida, sim, que a análise vai avançando, que ele vai trazendo mais elementos e que ele próprio usa como base aquele início do contato, da análise, o início da transferência para poder se autorizar. Então, eu penso que há uma facilitação dessa tradução, mas que, em efeito, o analista não faz, na minha experiência. Ele fica dando esse corpo, oferecendo corpo, suporte, mas sempre numa aposta de que quem vai efetivamente dizer de si, traduzir o que ali está sendo dito, é o paciente. Eu caminho um pouco por aí, na clínica. Eu posso trazer algo para ilustrar? Um paciente que chegou para mim, que havia tentado suicídio, um garoto, e ele foi bacana porque ele fez 18 anos no consultório, na segunda semana que ele estava lá. E a grande queixa que ele trazia, que não era dele, mas da família, é que ele buscava o espaço da rua, e o espaço da rua para a avó, que veio do Nordeste, que entende a São Paulo como uma cidade violenta, é um espaço de conflito, um espaço em que ela não quer o neto nesse espaço. E ele vai construindo uma fala dizendo do como a rua é para ele liberdade. E ele usa uma coisa bem bonita, que é falar que, quando ele sai de casa, da Zona Leste, linha vermelha, ele pega a linha azul e ele desembarca na Liberdade, na Estação Liberdade, né? Que ele vai se entendendo nas entrelinhas. Eu acho isso de uma riqueza, né, o que ele vai trazendo, e que, em efeito, não é esse perigo que os familiares vê. Ele vai desbravando a cidade. Ele traz uma fala assim, que ele tem um bloco de notas na frente com linhas, no verso em branco, que ele desenha nas linhas e escreve em branco, porque as linhas são para ele representação de prisão, e prisão ele já tem em casa. Então, a rua vai ser esse espaço onde ele olha no entorno, percebe e pega o bloco de notas, anota em branco e desenha nas linhas. Eu acho isso de uma riqueza, né, dele poder ter esse espaço para ele se escutar nessa dimensão diferente. Posso fazer um comentário que eu lembrei também? Ouvindo você falar do ritmo, né, do rap e do tra-tra, eu estou lendo muito sobre constituição psíquica num nível muito primário, né, logo que o bebê nasce, e tudo se dá no ritmo. Né, tudo significa a paz para o bebê, é ter ritmo e constância. Então, assim, quando eu penso em tatuagem, como você estava falando no seu caso, que também tem a ver com um certo contorno de pele, né, de sentir uma limitação, não ter essa sensação de despedaçamento, né, tanto a tatuagem quanto o ritmo me lembram coisas muito primárias, né, que eu acho que tem a ver com esse tipo de caso clínico. Assim, achei bem bonito. Aproveitando, então, Cláudia, você disse que é o corpo que importa na sua fala. Só que o corpo é algo que temos,
nós não somos. É, portanto, o corpo é algo que recebemos de presente da linguagem. Como é que esse corpo fala na tua experiência? É, no caso, é, o corpo... Uma das formas desse corpo se comunicar, eu acho, para ele, era a questão mesmo dos desenhos, né? Ele virava tela, ele virava suporte, né? Mas, ao mesmo tempo, é uma dificuldade, né? É aí que está a questão, né? Porque ele fala através dessa imagem, através desses desenhos, através dele ser tela. Ele tinha essa coisa de se oferecer como suporte para quem estava aprendendo. Então, ele chegava, às vezes, com riscos, era bem rabiscado mesmo, era como se fosse um caderno, né? E um certo desprendimento mesmo, que eu falava, mas a questão estética, assim, a pessoa está aprendendo, o desenho não vai ficar bem acabado, e, de fato, não ficava. E aí ele dizia que não tem problema, estava nem aí, ele gosta. O que importava naquele momento e depois, mas tinha essa coisa do caderno de rascunhos, a impressão que eu tinha, sabe? Parecia que era o outro que falava nele, né? É interessante isso. Parecia que era o outro que falava nele e havia essa troca, porque ele também, né, desenhava os outros, né? Eles se desenhavam, né? Mas ele sabia desenhar já, né? É, estava aprendendo também. Ah, também rabiscava. Também. Bom, a questão com a que abri esta mesa era o que temos os analistas nesta nova prateleira. E a resposta está clara, temos algo extraordinário. Não é realmente uma pergunta. Escutar? É, não é exatamente uma pergunta, mas é uma colocação, Thaís, porque a tua fala me fez pensar também que São Paulo é uma cidade muito recebe muitos imigrantes, né? E você estava falando das diferenças, né? Pensando nesse lugar de pertencimento, né? E algo que é particular também da minha história. De um outro lugar, né? Então, de quem vem de um outro lugar, de uma outra cultura, né? E que também não se encontra refletido, né? Quando chega em São Paulo, acho que também nesse momento político que a gente está vivendo, que a gente vê muitos brasileiros indo morar fora, né? Mas disso também, né? Como que esses deslocamentos, né, culturais, e culturais também, porque quando você muda de classe social tem toda uma mudança cultural também, né, como trazem essa sensação de não pertencer ao lugar e depois, com o tempo, você nem pertence a um lugar, nem pertence a outro. Né, mas como a análise pode ser esse lugar de uma tentativa de integração, né? De que você acaba sendo um, sei lá, um mix, um pedaço de cada lugar, de cada cultura, né? E o quanto que isso às vezes gera de angústia por isso, por não se encontrar mais, uhum. Né? Você não se encontra refletido mais em lugar nenhum, uhum. Né? E eu acho que, assim, muitas vezes... Muitas não, mas, assim, em algumas oportunidades já tive alguns pacientes que, né, que ou vieram de algum outro lugar ou são filhos de pessoas que vieram e, na casa, os costumes, a comida, né, o jeito de falar, as palavras que são usadas, não são aquelas que são reconhecidas em casa ou fora de casa. Né, eu particularmente passo isso com minhas filhas. Elas falam, mãe, ninguém fala isso aqui. Né, e também não podem, às vezes, se apropriar do que me é familiar, por exemplo. Né.
Eu acho que a clínica, às vezes, passa a ser, a análise passa a ser uma tentativa de integração disso, né? Eu acho que sim, acho que esse é o desafio, é não ser uma colcha de retalho só costurada, mas o que é essa obra final que a gente é, né, baseado no que a gente escolhe, o que a gente não escolhe, onde a gente se identifica, onde a gente não se identifica, das novas coisas que são apresentadas e das velhas também. Né? Mas é um trabalho difícil. E eu também... Exato, exato. É bem, bem complicado. Eu também não sou de São Paulo, mas eu estou aqui há muito tempo. Mas eu sou carioca, já perdi o sotaque até. É, nisso que você chamou de coxa de retalho, esse mesmo paciente do bloco de notas, ele diz assim, da família que também a maioria, os avós maternos e paternos são de Pernambuco e do Piauí, ele diz assim, gosto muito de frutas. Eles são um monte de frutas. Eu faço suco, só que eles estão me deixando no jarro. Eu quero derramar. Né? Tipo, tem algo muito... Que é algo... Eu falo, ele está falando isso, né? Ele tem repertório. Uhum. Ele minimamente está sabendo o que ele quer fazer. Uhum. Disso que o pintaram, disso que fizeram uhum. dele. Uhum. Que lindo, muito bonito. Bom, estamos... No tempo? É, na verdade, é um comentário para o Aurélio, mas se alguém mais da mesa quiser comentar. É, eu queria saber como que a gente não cai na armadilha de quando lidar com esse paciente que vem de um espaço tão diferente do nosso, né, de não perder o olhar para a singularidade dele e começar a enxergá-lo dentro de um grupo, né, de, ou associado à periferia, à pobreza, ao desfavorecido, em vez de olhar para a singularidade mesmo daquele sujeito que está na nossa frente, que é tão estranho quanto qualquer outro, independente da classe social dele, independente do gênero. É que, para a gente, do lugar que a gente está, a gente tem um acesso, um encaminhamento para a clínica, vamos dizer que no início de um tipo de paciente talvez distante do nosso universo social e depois muito próximo. Né? Então, para a gente deve ser um estranhamento muito grande atender essa pessoa da periferia que a gente simplesmente nunca nem viu. Às vezes, costuma ver como alguém que serve a gente em casa. Mas... como não cair na armadilha de lidar com esse sujeito de uma forma que ele é encaixado num grupo, num bloco, só porque a gente não conhece ele de uma forma próxima, porque a gente vive num mundo completamente segregado, com muita desigualdade? Eu fiquei muito feliz, assim, os colegas, o trabalho dos colegas, assim, acho que também me mobilizam, né, nesse sentido de... conseguir se aproximar, né, dessas diferenças, assim, né? Eu fiquei pensando no que você falou, né, que a Thais falou, que, né, de alguma forma acho que talvez eu fique, né, imaginando um destino para esse menino, tipo um trabalho regular, assim, né? E não se trata disso, né? Que na verdade nele me desloca, me convida a ataco essa coisa que é a diferença. Eu acho que é uma construção mesmo, né? E por isso talvez, né, o quanto está sendo fecundo, né, esse processo de estar com ele, de pensar a respeito dessas coisas, né? Porque né, na verdade, vamos dizer assim, que sempre se trata de algo extraordinário, né? Estar com outro ali que traz suas fragilidades, suas angústias, do jeito que ele pode trazer, né? E construir junto com ele algo realmente único, né? Enfim, não tenho, né, na verdade, uma resposta, mas acho que fico mobilizado e querendo mais, né? Vamos dizer assim, acho que é algo realmente muito rico, né?
Obrigado. Eu não sei para quem que eu estou falando, acho que para todo mundo. Outro dia eu falava com alguém sobre essa questão da linguagem no processo analítico. Desculpa. E essa pessoa me perguntou, análise não é a construção de um discurso, ou seja, não é a análise de um discurso? Eu pensei, sim, é a análise de um discurso, mas mais do que isso, é a constituição de uma fala a partir do sujeito e do seu sintoma. Ou seja, eu não posso estabelecer o meu repertório como uma possibilidade de escrita ou de fala pelo paciente. Ou seja, é um discurso que se constrói na medida em que tudo flutua, eu acho. Quando você diz a medida que se constrói, que, no momento em que tudo flutua, isso, fiquei pensando na escuta flutuante, né? Porque tem algo aí que se dá mesmo nesse encontro, analisante, analista, e dessa palavra que, embora ela possa ser uma palavra conhecida, uma palavra já posta, pré-existente, acho que ela ganha um estatuto diferente quando pronunciada em análise, quando dita ali, para uma escuta que é única nesse encontro extraordinário, nesse encontro inédito. Então, acho que aqui seria a palavra plena, acho, né, para Lacan. Quando essa palavra se dá e o sujeito se autoriza a dizer e vai fazer disso motor para a análise que continua do lado de fora do set, né? Tem o conceito do terceiro analítico, né, de Ogden, que é algo que se dá também na relação, né, nesse encontro que analista e analisando constroem juntos, né, algo dentro da escuta flutuante do momento, aquele momento único, né, que se dá naquele encontro e que depois não volta a se repetir, que é único, e que, nesse sentido, se aproxima um pouco do teatro também, ao meu ver, porque são pessoas dentro de um espaço onde algo acontece, né? E me fez pensar no instante já da Clarice Lispector, né? Instante já. Já. Ele jaz, né? Ele é já, porque ele... depois era. Sim. Lacan decía, os analistas, quando se atolan no imaginário, ou seja, ficam prisioneiros desta imagem. E quando você fala da atenção flutuante, precisamente para sair do imaginário e deixar que apareça o recalcado na palavra. Agradeço muito esta mesa, muito rica, e a oportunidade que eu tive de participar de alguma forma. E agradeço a participação de todos. Temos que encerrar e um intervalo de quanto? 10 minutos. 10 minutos. Muito obrigado. De nada.